E essa é a história da Adriana Rodrigues, ela que é professora de balé, a primeira professora de balé aqui de Parauapebas. A Escola de Balé Adriana Rodrigues surgiu no ano de 1993, ano este em que Adriana chegou a Parauapebas. Você principalmente que gosta de balé, ou tem a filha ou filho que já fez ou faz balé, eu tenho certeza que vai gostar de conhecer essa história. Uma história que se mistura também com outras profissões, educação física, atriz, mas a paixão da professora Adriana é o balé. E nós vamos conhecer essa linda história a partir de agora. E eu tenho certeza que a professora Adriana tem diversas histórias, né, professora, ao longo desses anos, que iniciou aqui em Parauapebas em 93. Exatamente, 1993, ano este que eu cheguei aqui. Eu falei errado quando eu disse que ia conhecer a história da primeira professora de balé ou não? Eu disse realmente o que é verdade. Você falou certinho, eu sou a primeira professora de balé clássico, chegou aqui em Parauapebas, em 1993. E eu tenho tudo registrado que pode comprovar isso. Fotos, espetáculos, vídeos, né? Que comprovam então essa informação de que foi e é a primeira professora de balé aqui de Parauapebas. Exatamente, tem tudo documentado, fotos, documentários, tem jornais, tem revistas, tudo que você quiser. O que a senhora tem aqui? Ah, aqui é meu portfólio, que eu faço, né, quando alguém me procura, até mesmo para essa entrevista, né, quando eu fui procurada, eu logo pensei em usá-lo para mostrar para vocês. Aqui vem a minha história toda. Aqui então conta toda a história da primeira professora de balé de Parauapebas. Aqui nesse portfólio que a senhora preparou, com fotos, recortes, informações. Aqui começa toda a minha história, de onde eu vim, né, que eu sou mineira. Começou aonde? Ah, em Minas. Foi quando? Como é que começou a professora Adriana no balé? Porque eu sei que em Parauapebas foi em 93. Mas como é que começou a professora, na época ainda não professora, no balé? É aquele sonho de criança, né? É, toda menininha quer ser bailarina, não é verdade? É raro uma que não quer ser bailarina. E desde pequenininha eu queria dançar balé. Eu vi também nesses recortes vários espetáculos, né? Quais foram o que a senhora já fez, já participou aqui em Parauapebas? Eu descia e vinha aqui dar aula na escola Evolução, na segunda e quarta. Aí no final do ano eu reunia as menininhas daqui, os alunos daqui e os alunos de lá e fazia um grande espetáculo. Quais foram esses grandes espetáculos que a professora Adriana Rodrigues, a primeira professora de balé de Parauapebas, fez em Carajás, lá no Cine Teatro, por exemplo? Eu fiz o Don Quixote, é um balé muito bonito. Eu fiz a Bela Adormecida. Bela Adormecida? A Bela Adormecida, maravilhoso. Foi o espetáculo que teve mais gente no Cine Teatro. Eu tenho um jornal aqui que pode provar isso. Mais de 800 pessoas, né? 823 pessoas dentro do Cine Teatro. Sendo que a capacidade era para 473 lugares. Dobrou? Dobrou, tanto é que a Vale, por questão de segurança, falou que no ano seguinte não daria mais, que não comportaria aquele tanto de gente, por questão de segurança. Fiz também a Copélia, que é a história de uma boneca que ganha vida, né, depois. Fiz a da Gisele, que é uma camponesa, uma história muito linda também, que se apaixona por um caçador pobre. E fiz o Don Quixote, a Gisele, a Copélia, Quebra-Nozes. Foram muitas. O Quebra-Nozes é maravilhoso, que é uma história de Natal, né, que a menina sonha, que está no mundo dos doces. A coisa mais linda história. Lindo, Quebra-Nozes é lindo. Os três balés mais famosos do mundo são Quebra-Nozes, A Bela Adormecida e O Lago do Cisne. Professora, já que estamos falando de,
de apresentações, as que a senhora já fez lá em Carajás, também as aulas. Então a professora sai agora, pode ir professora, ela vai agora, vai mudar o figurino para poder então mostrar essas técnicas do balé. Já está devidamente a caráter, pronta. Bailarina, ela não pode perder a pose, né, professora? Não, bailarina é uma princesa, né? Se ela baixa a cabeça, a coroa cai. Então não pode? Não, não pode. Primeiro passo, qual é? E eu ensino sempre, na primeira aula, as posições dos braços e dos pés, que é imprescindível também para aprender o balé clássico. O maior festival de dança do mundo, né? Que nem na Rússia tem esse... O Bolshoi é referência no mundo inteiro. É, a única escola do Bolshoi fora da Rússia só existe em Joinville. Chama Escola do Bolshoi no Brasil. Em Santa Catarina, em Joinville, onde eu estive. Essa foto com a Ana Botafogo é quando eu estive lá. E eu fiz cursos lá, né, de balé clássico iniciante e balé clássico intermediário. Assim como toda profissão, no jornalismo, como apresentador, repórter, professora de balé, educador físico, enfim, sempre existem dificuldades, né? E no balé? Falando agora da primeira professora de balé de Parauapebas, Adriana Rodrigues. Ao longo desse tempo, foi fácil? Não, nada é muito fácil, né? Principalmente quando eu cheguei. 93, imagina, essas ruas nem eram asfaltadas. A que era asfaltada era só a PA. Para me comprar uma roupa de balé para minhas alunas dançarem, onde eu ia achar? A minha mãe trazia de Belo Horizonte. A população era bem menor, né? A cidade cresceu, assim, infelizmente... desordenadamente, por isso tanta criminalidade, tanta bárbara que a gente acompanha, infelizmente. Então era tudo muito difícil para mim. Até bem me conseguir um CD de balé para eu dar aula. Eu enfrentei muitas dificuldades, mas eu dei conta, porque eu não desisti. Eu não desisto dos meus sonhos. Eu acho que ninguém deve desistir. Era essa a minha pergunta, mas já me respondeu. Nessas dificuldades, nesses momentos, ou agora, já depois de ter conquistado tudo que a senhora demonstrou conquistar, não pensou em desistir então? Nunca, nunca, não desisto nunca. Agora, eu pergunto, carregar o título de primeira professora de balé de Parauapebas é pesado? Não deixa de ser uma responsabilidade, né? É uma responsabilidade e, ao mesmo tempo, assim, é uma satisfação muito grande, porque esse legado é meu e ninguém vai me tirar isso. Eu sou a primeira professora de balé clássico para o Apebas e vou continuar sendo. Pode chegar outra amanhã, pode chegar outra depois, mas a Adriana Rodrigues é a primeira professora de balé clássico para o Apebas. Professora, eu quero agradecer por compartilhar até essa história de superação, né? Motivando muita gente que está em casa a continuar a buscar os seus objetivos, a continuar em busca dos seus sonhos. E assim, eu entendo que a experiência na nossa vida deve ser repassada para motivar mais pessoas, né? Eu quero agradecer por ter compartilhado a sua história de primeira professora de balé clássico de Parauapebas com todos que acompanham essa história nesse momento. Meu muito obrigado. Eu agradeço a RBA TV, agradeço você, o Ederson, toda a equipe por ter me procurado, né? Por ter me dado essa oportunidade. Agradeço a toda a população de Parauapebas que me acompanhou até aqui, que fez parte dessa história. Essa foi então a história da professora Adriana Rodrigues, a primeira professora de balé aqui de Parauapebas.